On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. Mais uma aula de modelagem aqui no canal, sejam todos muito bem-vindos, eu sou a Deise Costa e hoje eu vou ensinar para vocês esse modelinho que está aparecendo aí na tela com essa manga que está super em alta, essa manga que é franzida no ombro e um look muito lindo, né, que é a cara do Natal. Vamos começar fazendo a parte superior do busto, você pode usar um molde base já pronto, mas eu vou facilitar a vida aí de quem não tem molde base. Então você vai começar colocando aqui a quarta parte do seu busto, que é o total da circunferência dividido por 4. E aí, a gente já vai começar a acrescentar folga de vestibilidade, né? Se você tá trabalhando com o molde base, que é construído com as medidas bem sequinhas do corpo, né? E aí você vai riscar e vai depois trabalhar as alterações colocando folga. Nesse caso aqui, como a gente vai partir direto pro modelo, a gente já coloca a medida com folga. Eu já conheço o meu corpo, sei quanto que eu preciso de folga. Se você não tem muita segurança, não sabe ainda quanto é o ideal de folga de vestibilidade, né? Que é o conforto, é aquela folguinha pra peça não ficar agarrada no corpo, eu sugiro que você faça uma peça piloto, tá? Faz um teste, vê se você precisa colocar mais ou menos do que você acha, tá? Eu costumo colocar 2 centímetros pra mim e fica super bom. Então, vou colocar aqui a minha quarta parte, mais 2 centímetros. Já vou esquadrar aqui, ó, colocando a medida que vai ficar a parte superior da minha peça. Bom, essa parte aqui desse modelo, ela não vai até a metade, não vai até a altura da cintura, tá? Vai até abaixo do busto. Então, você precisa pegar a sua fita métrica e medir essa altura do ponto mais alto do ombro, passar por cima do seu seio até a base dele, tá? É a medida abaixo do busto e vou fazer esse retângulo inicial. A gente vai trabalhar aqui a altura da cava, tá? Se você não sabe tirar as medidas do corpo, eu tenho um curso gratuito aqui no canal, que você pode acessar o link aí na descrição. A primeira aula desse curso é ensinando a tirar as medidas do corpo. Eu vou colocar a lateral da minha peça pra cá, porque a gente vai precisar sair aqui pra fazer um transpasse. Então, eu vou colocar aqui a minha medida. Como eu tô trabalhando, como eu vou fazer um modelo que tem manga, eu não costumo deixar minha cava muito folgada, tá? Só quando eu vou fazer uma regatinha, uma peça mais sem manga, eu deixo a cava mais baixa. Porque se você colocar manga com a sua cava muito grande, ela vai começar a repuxar na lateral a sua peça. Então, deixa a sua cava com 1 centímetro de folga só. Circunferência com um pouquinho de folga, de conforto. A gente vai usar agora a altura de busto, que é do ponto mais alto do ombro até o centro do seu mamilo, para poder fazer aqui a altura do decote. Então, vai pegar bem nessa direção aqui. Essa aqui vai ser a altura onde a gente vai fazer a nossa amarração. Eu vou fazer aqui um traçado base só para poder conseguir fazer a curvatura da cava. Então, eu coloco aqui 7 a 7,5 no máximo, tá? E o ombro, medida total do seu ombro, meu ombro é 11. Aqui eu consigo fazer a curvatura da cava para poder me dar base para dar continuidade no meu modelo. Mas isso aqui a gente nem vai deixar no modelo, tá? Só para ajudar no traçado. Vou colocar aqui, olha, pra gente ter... Porque a gente vai usar parte dessa curvatura aqui. Então, eu vou pegar metade da cava, dessa altura aqui, metade aqui, olha. Vou dar aqui uma esquadrada para poder marcar. Isso aqui vai ficar no meu modelo, o restante vai sair. Eu vou colocar aqui a altura do meu decote, 17 centímetros. E aí você mede aí, eu tinha marcado aqui, mas ficou muito embaixo. 17 centímetros. Vou fazer uma marcação aqui do centro frente para dentro, eu vou recuar 3 centímetros. Agora a gente vai traçar a amarração, que vai ser o detalhe principal da nossa peça, tá? Vou pegar daqui, de onde é a minha cava, vai passar por essa medida aqui, que é a altura do decote, e eu vou deixar passar mais 30 centímetros. Eu vou marcar aqui para me dar uma orientação só de medida.
Vou deixar passar 30. Até aqui assim. Então, vou pegar uma curva longa. Vou vir aqui desde a minha cava e fazer essa curva bem grandona aqui. Essa aqui, gente, é a curva da Mundial Réguas, tá? É a curva 1002, uma curva longa de quadril muito boa. E a gente vai ligar aqui esses pontos. O importante é passar daqui e aqui. Onde eu for bater aqui, não tem problema, tá? Aqui, eu recuei essa medida aqui, porque a partir daqui, assim, eu vou subir pra encontrar lá. Então, toda essa parte aqui vai vir reta. Então, eu não vou alterar aqui. E mais ou menos aqui eu começo a subir, pra poder encontrar lá o finalzinho. Então, eu tenho esse resultado aqui pro meu centro-frente, tá? Aqui, que é o fio do tecido, frente superior, no caso, né? Eu vou cortar essa peça 4 vezes, 2 para um lado, 2 para o outro, tá? Eu vou desconsiderar essa parte superior aqui da minha peça, porque o que vai completar isso daqui vai ser a minha manga. A cabeça da minha manga, ela vai funcionar como se fosse o meu ombro, né? A parte da minha alça. Para as costas, eu vou fazer aqui mesma medida da frente com a folga, tá? Mesmo retângulo inicial, com a mesma altura, esquadra. Vou colocar aqui, vou fazer aquele mesmo processo só para encontrar a localização da cava. Vou colocar aqui meus 7 centímetros de abertura de decote e os 11 de ombro, no meu caso, né? Aí eu vou colocar aqui a altura da cava. Já vou marcar o meio disso aqui. Ele me facilita, né? Um processo só. Nessa altura aqui, eu consigo fazer a minha curvatura de cava, ó. Vou ligar o ponto do ombro até o ponto da altura da cava. Só que eu só vou aproveitar metade dela pra baixo. Vou só ligar aqui, ó. E aí eu tenho isso daqui. Vou acrescentar aqui no meu centro das costas 1,5 centímetros só pra montagem do zíper. Tá? Na hora do corte eu coloco. E aqui em cima vai entrar um elástico. Aqui eu não preciso acrescentar, tá? Eu posso tirar daqui mesmo. Eu só vou dar um pique aqui pra saber que vai entrar o elástico, tá? Porque essa medida aqui, ela não precisa ser igual, né? O que faltar daqui, a própria manga vai completar. Ah, eu preciso fazer um ajuste aqui na cintura da frente, que eu esqueci. Nas costas, é a mesma coisa, olha. Do centro pra fora, eu vou colocar a quarta parte da minha cintura, né? Porque a gente botou uma medida de busto. Quarta parte da cintura, mais 2 centímetros da folga de vestibilidade. Então, eu preciso fazer isso lá na frente também. Venho aqui com uma curva bem de leve. Senão, a cintura vai ficar muito frouxa, né? Bom, aqui é a parte de trás. O meu fio tá aqui, costas. Vou cortar essa peça 2 vezes separadas, porque tem um zíper aqui atrás, tá? E aqui em cima, a gente vai franzir com um elástico. Lembrando que os nossos moldes, eles não têm folga de costura. Então, é importante depois você acrescentar. Eu gosto de acrescentar sempre na hora do corte no tecido. Mas você pode acrescentar aqui. Finalizou o modelo, pode acrescentar a folga de costura. Aqui na frente, gente, é a mesma coisa. Olha, eu preciso só ajustar aqui a minha cintura para a lateral. Ó. Do centro para a lateral, eu vou colocar aqui a medida da minha cintura com a minha folga, né? E ajustar aqui, ó. Precisa ser aqui o meu corte. Ainda não vou cortar porque eu preciso da medida das duas cavas para poder fazer a manga. Então, gente, eu vou usar agora o molde base da manga. É importante porque a gente elimina um processo bem, bem trabalhoso, tá? Do processo aqui da modelagem. Então, tem o passo a passo desse molde aqui no canal. Vou deixar aqui para você. Ele só tá mais curtinho, tá? Mas é só você ampliar para fazer a sua manga comprida. O comprimento desde aqui de cima para baixo é de 60 centímetros. Tá? Você encontra o meio e joga 10 para cada lado pro punho. Aí você faz a sua base comprida, tá? Então aqui eu só vou contornar, que aí já tem essa estrutura, a gente só copia e já parte para alteração do modelo. É importante marcar a cabeça da manga, o centro que tá marcado lá no, na base, e quem é a cava da frente. Eu vou colocar aqui uma altura de 26 centímetros. Você bota aí o comprimento que você quiser. Eu vou colocar aqui, olha, 26 é o meu tamanho final. Mas eu vou colocar um elástico. Então, eu já vou acrescentar aqui mais 2 centímetros. Já vou esquadrar. A minha medida de punho, eu vou tirar com o meu braço dobradinho aqui. Com a folga que eu quero, pra não ficar me apertando, né? Vou deixar com 29. Acho que vou encontrar aqui o meio. Apoiando o meu esquadro bem aqui nessa base, até encontrar esse meio aqui, ó. Por isso que é importante a gente marcar. O meu meio tá aqui. Eu vou jogar a medida do meu punho, metade pra cada lado, tá? Só que é o seguinte, 29 é o meu tamanho ideal. Só que eu tenho que deixar um pouquinho a mais pro elástico dar aquela franzida. Então, eu vou deixar 5 centímetros a mais. Vou deixar com 34 centímetros.
E aí eu pego essa medida, jogo metade para cada lado. Aí eu tenho 17 para um lado. Ó, vou sair mais um pouquinho, 17 para o outro. Vem aqui. Ah, o que que a gente tem que fazer aqui primeiro? A gente tem que conferir a cava. Então, eu venho aqui na minha cava das costas e vou medir com a fita em pé. Por quê, gente? Aqui a gente vai usar a cabeça da manga para poder completar o que falta que a gente tirou aqui. Então, eu preciso saber que o total da minha cava. Nas costas aqui eu tenho 24,5. Vou deixar aqui, vamos ver. Eu vou deixar um pouquinho a mais. Já vou explicar, ó. Aqui eu tenho 22,5. Já posso até verificar aqui como vai ficar a minha manga, ó. O que acontece? Essa manga aqui, ela tem uma leve levantada na cabeça dela. Para isso, a gente precisa subir a cabeça da manga. E quando a gente sobe a cabeça da manga, a gente tem, né, como se fosse uma curva numa rua. Você tem um caminho maior para percorrer. Então, isso já faz com que a medida da sua cava altere. Por isso que eu já tô vendo aqui, mais ou menos. Eu não vou jogar tudo que falta para completar minha medida para cá, porque eu também vou subir aqui. Então, já vou olhando aqui. Eu vou deixar com 2 centímetros a mais. Eu tô com 22 aqui, o certo é 24, mas eu vou deixar com 26. Tá? Então, já marco o meu 26 aqui no centro. Ó, vou subir 2 centímetros aqui no centro da cabeça da manga. Vou botar o meu 26 aqui, que é a medida que eu quero. Vou encontrar aqui com a minha cava. E aí eu já tenho aqui, olha, quanto que falta para completar. 3 centímetros para lá. Para frente, eu tenho na minha cava, vamos fazer o mesmo processo. Aqui na frente eu também tenho, aqui eu tenho 22,5, meio centímetro só. Então, como eu já marquei a minha subida aqui, eu vou simular aqui como vai ficar o meu desenho. E vou sair aqui até dar os 26 que eu estipulei para minha manga. Agora é só refazer a curvatura da cava. Tanto essa quanto essa aqui faz parte do meu kit de curvas para o Mundial Réguas, tá? É o kit Daisy Costa no site, tem o link aí na descrição para vocês. É, agora é só completar. Agora eu vou ligar aqui as alterações que eu fiz. Essa é uma manga que fica bem mais soltinha no braço, por isso que é importante fazer essas alterações, tá? Feito isso, gente, aqui eu tenho já o meu fio, vou cortar essa manga duas vezes. Vai entrar elástico aqui na cabeça e aqui no punho. Agora eu vou cortar o meu molde e ir pro tecido. Frente, costa, manga. Para a parte de baixo, você pode colocar uma saia, um short, uma pantalona, uma pantacur. E você pode colocar qualquer modelo e tem tudo isso aqui no canal. Eu vou fazer uma calça pantalona. Foi um dos modelos que eu ensinei no início do especial fim de ano, que eu vou deixar aqui na descrição. Vou pegar aquele mesmo molde e vou encaixar aqui nessa peça. Eu só vou deixar ele mais curtinho para deixar pantacur, que eu não quero que vá até o pé, eu quero que fique mais curtinho. Só isso, tá, gente? Meu molde, inclusive, tá aqui. Ó, é essa modelagem aqui. Só que eu vou fazer sem o cós, né? Porque eu já vou encaixar na parte de cima. Então é só você fazer essa modelagem ou qualquer outra que você queira colocar, tá? Vou deixar a abertura um pouquinho menor, tá? Menos aberta e mais curta. Só isso. E vou aproveitar essa modelagem. Para iniciar então a montagem do nosso modelo, eu vou chulear o centro das costas, tá? Só para poder deixar com acabamento e vou fechar o gancho da frente. É, tanto na reta quanto no overlock para deixar a peça bem fechadinha. Aqui então eu tenho a parte do gancho das costas que eu vou fechar só uma parte de baixo para cima, cerca de uns 5 centímetros para poder conseguir fechar o entrepernas. Tá vendo? Essa é a parte de trás. E aí eu coloco direito com a peça da frente para fechar as duas laterais. Vou unir a costura do gancho e fechar entre pernas. E é isso tudo eu faço tanto na reta quanto no overlock para deixar o acabamento bem feitinho. Caso você não tenha overlock, aí você pode usar o zigue-zague ou um calcador que imita o ponto de overlock. E aqui, gente, como a viscose ela é levemente transparente, mesmo sendo essa cor mais escura, eu vou colocar um forro. E a única malha que eu tinha que era a malha de elanca nesse tom vermelho, mas não alterou
é a cor da calça, né, por fora. Então eu dobrei direito com direito, usei ali a própria peça que já estava fechada como base e diminuí só no comprimento, tá? E aqui eu vou fechar da mesma forma, gente. Vou chulear o centro-costas, vou fechar só um pouquinho ali, eu até dei um pique para poder fechar a mesma quantidade. Fecho centro-frente, mas nesse caso só no overlock, né? Porque aqui eu tô trabalhando com uma malha. E aí você pode usar a malha que você tiver disponível aí para fazer essa etapa do forro, caso seja necessário. Eu acredito que sim, porque esse modelo ele é mais indicado para tecidos que tenham bom caimento, como a viscose, o crepe de viscose, o chiffon, enfim, outros tecidos que tenham um caimento mais leve, a não ser que você use linho, aí realmente não precisa de forro. Aqui agora eu preciso que vocês prestem bastante atenção. Eu tô medindo onde vai bater o centro da frente da parte de cima na costura do centro frente da calça e dei um pique ali, tá? Porque esse é o centro da minha peça, de cima a baixo. E aí eu vou repetir esse pique no outro lado da peça, da frente, né, que é um transpasse. Então aqui é muito importante fazer essa marcação. Então, a parte de cima da minha blusa, do macacão, até a parte de baixo onde eu dei o pique que vai casar com a calça, eu vou fechar. E aí eu faço vários piquezinhos ao longo dessa costura que é levemente curva, né? E reviro a minha peça. E aí eu vou revirar com a ajuda da tesoura mesmo, a pontinha eu faço ali. Depois eu venho com ferro, vou batendo todas essas costuras, né, deixando tudo bem assentadinho. Então aqui a gente tem o transpasse, né, que a gente fez na modelagem, tá? Agora eu vou fazer aqui, gente, a parte do centro das costas superior, tá? Eu vou chulear o centro das costas, que vai entrar o zíper. Então é importante fazer o acabamento dessa parte da peça. Tá? Aqui eu cortei só uma vez para cada lado e eu vou usar um elástico de 1 cm de largura para poder costurar aqui na parte superior, né, para fazer o ajuste. Deixei ele mais ou menos ali até a metade para poder esticar e dar a tensão necessária. Cortei duas partes, né, uma para cada lado, e eu vou costurar esse elástico no avesso da peça, no overlock, como vocês estão vendo aí na imagem. Depois eu vou virar para o avesso e fazer uma costura reta, e também pode ser no zigue-zague, caso você prefira. Feito o acabamento da peça das costas, eu vou então unir com a peça da frente pelas laterais e aí a gente vai fazer uma costura embutida. Eu vou segurar a parte de cima das costas com uma camada da frente e a última camada da frente que estava lá embaixo, como vocês viram, eu puxei por cima de tudo. Então eu fiz um sanduíche, na verdade, né? Coloquei a peça das costas entre as duas peças da frente, direito com direito. Então é basicamente isso. Quando eu abro, eu tenho essa limpeza bem bonita aqui na minha lateral e é super importante para poder deixar a peça bem limpinha e com acabamento bem bonito. Fiz dos dois lados, então eu tenho aqui a peça de trás que vai ficar assim e a peça da frente, a gente vai ter esse transpasse aqui que vai ser um lacinho. Agora vamos ir para a peça da manga. Vou fechar direito com direito aqui pelas partes das laterais, fechei ele na reta e no overlock. Eu vou unir essa costura na lateral da minha blusa que eu acabei de fechar. Então, eu vou costurar naquele pedacinho de cava que a gente deixou lá na modelagem. Então, a parte de cima da manga, ela vai ficar solta, na verdade, e vai encaixar no ombro. Então, eu costurei no que eu tenho de cava. E agora é muito importante vocês prestarem atenção nesse acabamento. Eu fiz um pique na cabeça da manga, bem no centro, e marquei o centro do elástico, tá? Essa largura do elástico você define. Tá, ele tem que pegar toda a extensão da manga. E é muito importante eu ultrapassar entrando ali na cava. Senão vai ficar a pontinha do elástico aparecendo na peça. Então eu desço ali o meu elástico até uns 3 centímetros ali na cava, tá? E aí eu estico, vou casando ali as marcações do centro que eu fiz. E aqui eu não posso terminar ali onde termina a minha manga. Eu tenho que jogar minha peça das costas para baixo. Olha como vocês estão vendo, para baixo, para não costurar ela. E eu vou entrar com o meu elástico na cava, tá bom, gente? Naquele pedacinho de cava. Esse acabamento é extremamente importante, senão o seu elástico vai ficar todinho aparecendo a pontinha na peça de fora. E aí, a gente esconde essa ponta do elástico. Vejam só como é que ficou bonito. Tenho aqui o meu elástico preso na cabeça da manga, vou virar pro avesso para fazer o pesponto. Mas o mais importante é esse acabamento aqui, tá vendo que eu entrei na cava? Quando a minha peça estiver vestida no corpo, ele vai ficar todinho escondido essa pontinha. Que aí vai entrar o pesponto aqui por cima.
tá? Então é muito importante vocês se atentarem aos detalhes de costura para poder ter um resultado final bem bonito na sua peça, não ficar aquele acabamento mal feito. Então aí eu tô jogando meu elástico para dentro, tô fazendo uma costura de pesponto bem assim a largura da sapatilha e vou entrar até o final do meu elástico que pega aquela pontinha da cava. Vou costurar o zíper no centro das costas. Aqui então meu zíper já tá preso, bem certinho. Agora eu vou fechar o que ficou aberto da parte de baixo da minha calça. Então é só colocar direito com direito, chulear, se você não tiver chulhado ainda, tá? Tem que estar com acabamento e fechar a costura ali da parte de baixo. Tô fazendo aqui o acabamento daquela pontinha do zíper que fica solta pra cima e vou finalizar com a bainha. Daí você faz a prova e vê a altura da bainha que você quer. Se quer uma bainha de lenço, uma bainha mais grossa, e nosso modelo tá finalizado, gente. Não é um modelo fácil, tá? Não é um modelo assim a nível iniciante. Ele é bem trabalhoso, tanto na modelagem quanto na costura. Tem bastante detalhes, mas se você assistir várias vezes, tiver um pouquinho mais de atenção, você consegue fazer.